Em amores, começando aqui para vocês mais um videozinho, conforme vocês viram aí no título, sim, um vídeo de indicações. Então, começando as nossas indicações de 2022. E as de hoje são super especiais. Por quê? Porque veio de vocês. Então, de antemão, o nosso muito obrigado a vocês que sugeriram esses filmes que a gente trouxe e vai sugerir pro pessoal agora, tá bom? Bora pra abertura. Na abertura eu volto a falar com vocês. Inscrevam no canal, já ativou o sininho de notificações, já deixou aquele joinha, faz todo esse processo aí que você sabe que ele é muito importante para o YouTube entender que você gosta do que a gente posta, que você quer estar sendo avisada quando a gente postar vídeo novo, tá? Depois não adianta reclamar com a G, não. Você tem que fazer sua parte, o YouTube fazer a dele e a gente fazer a nossa, não é isso, dona Rê? Isso aí. Isso aí que eu gosto da Rê, que ela sempre concorda comigo. Isso é muito bacana. Bora para os vídeos, bora para as indicações de hoje. Filminho. Spanglish Girls. Filme do ano de 2007, porém apenas lançado em 2012, que traz a história de Mildred, interpretada pela atriz Belenge Rodrigues. Uma mulher que acredita estar em um relacionamento perfeito até descobrir que Hector, seu marido, a vem traindo há um certo tempo e que inclusive planejava deixá-la. Eis que, decepcionada e tomada pela mágoa, a protagonista perde a linha e o chão, sendo também surpreendida por alguns outros acontecimentos inesperados, como uma gravidez não planejada e a reaproximação de sua ex, Norma, interpretada pela atriz Melissa Gonzalez, alguém que inicialmente chega como um ombro amigo em uma fase ruim, mas logo se torna muito, muito mais que isso. Duas pequenas observações. Primeira, o filme está disponível no YouTube. Para facilitar a sua busca, deixaremos o link na descrição do vídeo, ok? E última, caso você não domine o idioma original, basta ativar a legenda em português, viu que moleza? Perdido. Filme nacional com um grande elenco, produzido e lançado no ano de 2018, que gira em torno de uma boate brega noturna, que recebe o mesmo nome e serve de cenário para o desenrolar da vida de vários personagens marcantes. Entre esses, Eva, interpretada pela atriz Ermila Guedes, que é filha do proprietário José, ninguém menos que o tremendão Erasmo Carlos, exatamente o cantor. E na trama, a moça está inicialmente presa por um ato de legítima defesa de quando tinha apenas 18 anos. Na prisão, conhece e se apaixona pela também detenta Milene, interpretada por quem? Por quem? Por ela, pela cantora e atriz Marjorie este ano. E assim, de antemão, já aviso que o romance não é o foco principal da história. Mas, antes que você diga, ah, gente, eu não vou querer ver, eu deixo a minha humilde opinião. O filme é maravilhoso, especialmente se levarmos em consideração a trilha sonora nostálgica e o amor lindo existente entre a família central, encabeçada pelo patriarca. Sério, pessoal, confesso que comecei a assistir com aquele pezinho atrás, tal, porém me surpreendi positivamente. E repito, não pelo casal que nos trouxe ao vídeo, pela primeira vez não, e sim com a coisa toda em geral, só conferindo para você compreender, então fica a dica. Ele pode ser encontrado no YouTube e para ajudar deixaremos o link na descrição do vídeo, beleza? Thank you.
3. Até as vaqueiras ficam tristes. Filme mundialmente lançado em 2 de setembro de 1993, classificado como romance, que inspirado na obra de Tom Robbins, fala sobre converter uma coisa aparentemente ruim numa outra pra lá de especial. Calma que eu explico. Cici, interpretada por Uma Thurman, é uma linda mulher de 29 anos de idade que nasceu com polegares avantajados. Exatamente, ela tem dedos enormes, porém, ao invés de se envergonhar ou se esconder como muitos e muitas fariam, ela decide simplesmente usá-los a seu favor. Inicialmente pedindo carona pelas estradas e por fim se tornando uma modelo de New York, onde passa a trabalhar para a dona de uma fazenda de beleza. Eis que, ao ser contratada para um comercial no interior, conhece a vaqueira Bonanza, vivida pela atriz Ryan Phoenix, com quem compartilha momentos únicos em meio a uma rebelião que tem como intuito transformar o local da campanha em santuário ecológico. Então, para os que adoram uma viagem alternativa com pitada de humor, tá aí uma boa dica. Para os que não, melhor deixar quieto. Pessoal, esses foram os filmes de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Espero que vocês assistam os filmes e voltem aqui pra comentar, né? Vocês sabem que a gente adora quando vocês vêm comentar o que vocês acharam do filme, né? Já deixa aquele feedback aí pro pessoal que ainda não assistiu e vai assistir. No mais, vídeo entregue. Beijo meu, beijo da Catinha Rê. Beijo, Catinha Rê. Beijo. Até o próximo vídeo.